Hoje eu estou aqui para mostrar uma massinha e uma moeba, gente, que eu fiz. Não ligue pra minha mão, né? Que eu fiz ontem. E eu não sei como é que está ela de manhã, olha. Esse daqui tá molezinho, não sei se tá grosso. Esse daqui tá normal, ó. E dá nojo, né, gente? E ela tá preguenta, porque hoje de manhã eu peguei nela. Aí tava preguenta, não sei que agora mais tarde. Não tá ficando preguenta não, né? Essa daqui é slime, essa daqui é a massinha. Aí nós vamos ver agora, gente. Mas a gente começa, já deixa seu like, se inscreva no canal. E você quer que eu ensine, gente? Eu não vou ensinar, porque eu já fiz aqui no canal. Se você quiser que eu ensine de novo, só que isso daqui foi diferente. Foi diferente, muito fácil. Diferente. Eu quero que tenha 10 likes nesse vídeo. Então vamos começar. Eu vou pegar primeiro logo nessa daqui, né, gente? Que eu tô com um pouco... Olha. Muito bom ela. E a mão da gente fica... Sei lá, a mão da gente fica coisada. É um pouco preguinha. Deixa eu ver se ela faz o barulhinho. Faz, né, de cá. Faz um pouco, mas ela não é slime. Essa daqui não é slime. Ah, vou pôr ela... Não. Vou pôr ela aqui do lado. Ai, agora vamos pegar nessa daqui, gente. Quero mexer logo ela aqui, né, gente? Que eu não quero pegar na mão, não. Ai. Pronto, consegui tirar. Deixa eu limpar aqui. Pronto, olha. E eu botei ela no potinho. Aí quando ela tá preguenta, né, ó, ou então você deixa ela um pouco dura. Se você fizer do mesmo jeito que eu vou ensinar, né, se tiver 10 likes, aí você botar muita massa, vai ficar desse jeito. Vai ficar uma massinha. Aí você botar pouco, quiser ela um pouco assim. Só que não tava assim, tá? Porque de um dia pra outro elas mudam. Aí você tem que botar dentro de um pote. Ela vai ficar um pouco mole, mas quando você pegar nela, ela vai parar. E ela não vai ficar mais preguenta, tá? E ela tá com esses bichinhos aqui, né, gente? Ó. Que eu botei coloral e botei corante um pouco azul, aí ficou dessa cor aqui. Aí ficou do jeito aqui, que eu peguei um pouquinho daqui, botei aqui, peguei um pouquinho daqui, botei aqui. Ó, deixa eu juntar aqui de novo, ó. Ai, vem pra cá. Pronto, ó, se misturar, ela mistura, tá vendo? Bem boa ela. Deixa eu pôr aqui no pote de novo. Ah, vamos botar essa daqui aqui. Vamos ver se essa daqui faz barulho. É porque que tá um barulho ali aí. Ó, deixa eu mostrar de novo. Ah, gente, tá com a bateria fraca. Aí desligou, mas dá pra vocês verem. Olha. Pronto, agora eu vou pôr aqui dentro de volta. Porque eu não quero mais brincar com isso. Agora deixa eu pegar nessa daqui, gente. Eu amei essa daqui que eu fiz, ó. Muito boa ela também. Ela é quebradiça, mas também não se quebra assim, não se quebra se você puxar assim com força. Mas se você fazer assim e puxar assim, ela não se quebra. Muito fácil, mas ela quebra. Ela tem tipo, ela também tem um pouco de glitter. Não é glitter não, gente, é coloral que também dá a cor. E a Kawane tá ali na minha avó. Ainda bem que ela não sabe nem que eu tô aqui, eu acho. Ó, a gente fica preguenta. Então, pessoal, esse foi o... Olha, igual o flash, ó. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o seu like. Se inscrever aqui no nosso canal.